Se você não consegue parar, o seu corpo começa a se manifestar. Esses são 3 sintomas comuns de sobrecarga emocional que podem aparecer no seu corpo. O primeiro sinal é o bruxismo, essa tensão no maxilar que não descarrega. O segundo são os problemas digestivos, o excesso que o corpo tenta processar. E aqui se inclui inchaço abdominal, problemas de má digestão, digestão lenta, desconforto intestinal. O terceiro é a queda de cabelo, um dos clássicos da sobrecarga sustentada. Esses sintomas não são só físicos, eles são o efeito de você funcionar demais por tempo demais. Você já percebeu algum desses sintomas se manifestando em você? Escreve para mim nos comentários. Se você se reconheceu na conversa de hoje, eu explico um pouco mais desse padrão no vídeo anterior aqui no meu perfil.